Quis o restaurante caro.
sobre um banchão. Eu brincava do carro do filho na perfeição. Finalmente em casa, o concerto já terminou. Foi um concerto espetacular e adorei fazer aquela surpresa à Bárbara. Espero que tenham gostado do vídeo. Se gostaram, já sabem o que fazer. Mentes Creative, obrigado pela ajuda. Se não fosses tu, eu não conseguia surpreender a rapariga. Foi uma surpresa incrível e fora do normal. O teu trabalho é excelente, continua assim. Já sabem, pessoal, se quiserem uma pop personalizada, vou deixar o Insta do Mentes aí na descrição. É só seguir e pedirem o que vocês quiserem. O rapaz é espetacular. Bárbara, obrigado por tudo. És uma pessoa também super incrível mesmo. Continua a ser a mulher que és. Muito sucesso e não pares de surpreender como tens surpreendido. Obrigado a todos. Um grande abraço. Já sabem, subscrevam, comentem bastante, metam o gosto, ativem o sininho e sigam no Insta. Obrigado a todos e até ao próximo vídeo.